Olá, sejam bem-vindos ao capítulo de hoje da novela Pantanal. Mas antes de continuar, não esqueçam de se inscrever aqui no canal e ativar as notificações para não perder os próximos capítulos. No capítulo de hoje de Pantanal, depois de ter se recuperado do veneno da cobra e ter aceitado voltar para a fazenda de seu pai, Jove logo vai perceber a alegria no rosto de todos que o recebem e vai notar que sua ausência foi sentida mais do que ele imaginava. Muito animada por ver o seu amado vivo, a primeira a ter contato com o rapaz é Guta, que encontra o filho de Zé Leôncio no rio e o leva até a casa do fazendeiro. Chegando na casa de seu pai, Jove logo recebe o carinho de Filó, que bastante emocionada afirma: "Meu filho, você não sabe quantas orações eu rezei, quantas velas eu acendi." Muito curioso e querendo saber onde o irmão esteve por todo esse tempo no qual eles estiveram na sua busca, Tadeu pergunta: "E onde você estava, Joventino?" Mentindo para todos os presentes, Jove vai responder: "Eu não sei, Tadeu. Sinceramente, eu não sei. Foi o Tibério que me encontrou." Também no local, Alcides vai ficar bastante incomodado com a animação de Guta e por todo o carinho que a filha de Tenor está dando ao rapaz da cidade grande. Muito irritado, o peão decide se retirar e afirma: "Eu vou esperar a patroa lá fora." A atitude de Alcides vai deixar todos surpresos com tamanha arrogância, mas logo o clima de alegria se retoma pelo retorno de Jove. Decidida a acalmar logo a sua mãe, Joventino pede para que seja feito o contato pelo rádio com o Rio de Janeiro, para que ele possa falar com Madeleine o quanto antes. Com sua mãe, tia e avó histéricas ouvindo, ele diz: "Está tudo bem comigo, eu não quero mais que vocês se preocupem, já tô de volta à fazenda do meu pai, e daqui a alguns dias eu aviso quando eu vou voltar para casa, mas por enquanto não quero mais que vocês se preocupem comigo." Ao desligar a ligação, chegará a vez do rapaz finalmente encontrar com o Zé Leôncio. E mesmo depois de tudo que disse sobre o pai para Tibério, Jove vai deixar tudo de lado, e o clima entre os dois será de completa alegria. Muito emocionado, o rapaz vai abraçar forte o seu pai peão, e os dois vão prometer deixar para trás todas as desavenças que tiveram até o momento. Já mais calmo por saber que seu filho realmente está bem, Zé Leôncio fica decidido a agradecer a pessoa que cuidou de Jove por todo esse tempo. Montado em seu cavalo, o fazendeiro vai até a tapera de Juma, e ao chegar, se surpreende por ser recebido pela moça acompanhada de Tibério. Assustada com a chegada do rei do Pantanal, Juma resolve ir buscar sua arma, mas Tibério logo acalma a moça dizendo: "Seu Zé Leôncio é de paz, Juma." Demonstrando que seu ex-funcionário está certo, Zé Leôncio afirma: "Eu vim lhe agradecer pessoalmente, Juma, por tudo que vocês fizeram pelo meu filho. Você foi de grande valia para ele ter se salvado. Muito obrigado, Juma." A filha de Maria Marruá vai mostrar sua humildade e vai dizer que Joventino sobreviveu graças também ao velho do rio. Retomando seu jeito bronco de ser, logo em seguida, o pai de Jove vai se dirigir ao administrador de sua fazenda e vai dizer: "E quanto a você, Tibério, pega suas tralhas e vamos-se embora." Enfrentando o fazendeiro, o peão diz que não está mais a serviço de Zé Leôncio. Mas muito ríspido, o rei do Pantanal vai responder: "Você só não vai estar mais a meu serviço quando me deixar acertar as contas com você. Agora vamos, Tibério." Percebendo que não tem saída, Tibério resolve acompanhar o seu patrão em sua jornada de volta para a fazenda. Já bastante apegada ao peão e demonstrando que está ficando interessada nele, Muda vai reagir contrariada à saída de Tibério e vai acabar deixando Juma bastante desconfiada. No caminho, Zé Leôncio vai ter uma conversa com seu funcionário e vai afirmar: "Eu não sou homem de pedir desculpas à toa, mas no seu caso, eu tenho que fazer justiça, Tibério. Você me perdoe pela forma como eu lhe tratei. Eu perdi a cabeça e descontei em você as mágoas que eram minhas." Demonstrando ser um homem de paz, Tibério vai dizer para Zé Leôncio esquecer tudo o que aconteceu, pois ele não irá guardar nenhum rancor do patrão. Querendo entender mais sobre o que aconteceu com seu filho, o fazendeiro vai continuar questionando: "Mas me diga uma coisa, quem é esse velho do rio?"
Tibério logo então vai responder que ele mesmo não sabe explicar direito quem é o homem, pois nunca o viu na sua frente, e que o melhor que José Leôncio tem a fazer é esquecer e deixar toda essa história de Velho do Rio para trás, prometendo que irá descobrir quem é esse senhor misterioso que dizem que se transforma em uma sucuri e que toma conta do Pantanal. O pai de Jove então afirma: eu não consigo esquecer, eu preciso ver esse velho na minha frente. É até por uma questão de gratidão, mas tem uma coisa nesse velho que me intriga, uma coisa familiar. Mas antes da gente continuar, me conta aqui nos comentários, que nota você dá pro personagem de Zé Leôncio na novela Pantanal? O que você acha que vai acontecer quando Zé Leôncio e o Velho do Rio finalmente se encontrarem? Aproveite também e diga nos comentários qual é o seu nome e a cidade de onde você está assistindo o nosso resumo. E não esqueça de deixar o seu like no vídeo e se inscrever no nosso canal. Animada por rever o rapaz pela qual está apaixonada, Guta vai tentar conversar com Jove e vai querer saber de tudo o que aconteceu com ele neste período em que esteve ausente. Notando que o rapaz foge do assunto, dessa vez é ela quem vai falar sobre a sua própria vida e vai se abrir com Jove sobre os problemas que vem enfrentando em casa com Tenório. Sabendo que seu pai está com uma viagem marcada para São Paulo, a garota vai reclamar a respeito da família que Tenório mantém fora do casamento e lamenta o quão triste é ver sua mãe ser enganada bem debaixo do próprio nariz. Ao mesmo tempo, Maria Bruaca vai escutar o marido comentar sobre sua partida para a cidade grande. E como sempre dando as suas patadas na esposa, o negociador de terras vai avisar: olha, eu vou demorar um bocado para estar de volta, hein? Triste e afirmando que não quer ficar sozinha no Pantanal, Maria vai reclamar da viagem do marido e diz que gostaria muito de ir com ele para fazer companhia. Mais uma vez agindo com grosseria, Tenório então avisa: eu tenho muito negócio para resolver por lá, e você só iria me atrapalhar, Bruaca. Logo em seguida, Tenório se recolhe para dormir, enquanto Maria fica se lamentando pelo afastamento de seu marido. Mais calmo por conta do reaparecimento de seu filho, Zé Leôncio vai tentar aproveitar melhor o seu tempo com o rapaz. O fazendeiro vai tentar mostrar pro garoto um pouco mais sobre a sua profissão de peão, mas logo vai notar o desinteresse de Jove pela criação de gado no Pantanal. Mudando de assunto, Zé Leôncio vai questionar Joventino sobre o Velho do Rio e vai perguntar: o que me deixa curioso é essa história desse velho. Me conta direito isso, filho. Respondendo ao pai, Jove então diz: é só um velho só, mas tem alguma coisa de estranho nos olhos dele. Uma luz, eu acho. Afirmando estar agradecido pelo Velho do Rio ter salvado a vida de seu filho, Zé Leôncio diz que faz questão de recompensar o homem que vira sucuri. Mas cortando o pai, Jove diz: eu acho que ele não vai dar nem oportunidade para isso. Concordando com o filho de seu patrão, Tibério, que também estará presente, vai afirmar ao velho: o velho é arredio, seu Zé Leôncio. Ninguém consegue chegar junto dele se ele não quiser. Intrigado com o que estão falando sobre o Velho do Rio, Zé Leôncio vai afirmar estar incomodado pelo homem viver em suas terras, e ele mesmo como dono não ter o direito de falar com o homem sucuri. Deixando o pai ainda mais frustrado, Jove avisa: ele não vive nas suas terras, ele vive nos rios, nas matas, nas lagoas, isso tudo é dele, ele se transforma numa sucuri gigante, dizem que ele é o pai de todas elas. Achando tudo muito estranho, Zé Leôncio então promete colocar seus peões para caçarem o Velho do Rio, para que ele finalmente fique frente a frente com o homem, e vai deixar Jove bastante irritado com a ameaça. Longe dali, no Rio de Janeiro, Mariana estará à espera do retorno de seu neto para sua casa, lembrando das palavras de Zé Leôncio de que assim que o rapaz fosse encontrado, ele e Madeleine já poderiam finalmente assinar o divórcio. A Dondoca vai começar a ficar preocupada de que isso venha afetar as finanças de sua família. De volta à tapera de Juma, o Velho do Rio vai estranhar o fato de Jove não estar mais no local. Bastante surpreso, o homem misterioso vai questionar a filha de Maria Marruá sobre o paradeiro do rapaz. Revelando que Jove já estava se sentindo bem melhor, a filha de Maria vai dizer que por conta disso, o rapaz retornou para a fazenda de seu pai. Ao final do capítulo, continuando sua conversa com Zé Leôncio, mas dessa vez com os dois a sós, Jove vai provocar o pai e vai afirmar saber que não é filho único do fazendeiro,
Surpreendendo o pai, ele vai dizer: "Eu não sou o seu filho único, sou? Quando o senhor bater as botas, isso tudo não vai ficar só pra mim. O Tadeu também é seu filho, não é?" Chocado com a pergunta, Zé Leôncio não vai ter outra opção a não ser confirmar a suspeita de Joventino. Esse foi o resumo de hoje da novela Pantanal. E para não perder os próximos capítulos, não esqueça de se inscrever em nosso canal e ativar as notificações.